Opa! Oi, Eva! Bom dia, tudo bom? Nas Óticas Tesouro, você encontra óculos, relógios e joias, sob encomenda, e o melhor em 10 vezes, e a entrada é 1 quilo de alimento. Fazer o bem faz bem. Vem pra Tesouro. Vem pra Tesouro, parcele sua compra em 10 vezes sem juros, e a entrada é 1 quilo de alimento. Vocês vão onde? Já vou lá. Sai a noite. Bom dia. Bom. Oi. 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 Oi.